Quanto frio e o engano desdenham. A beleza agora eles prezam. E a vem com uma luz desbotada que emana dos seus olhos. Quando corações vazios precisam usar máscaras. Senhor Starrick. Eu disse pra não me perturbar! Irá partir o seu ao ver. Em tal momento eu peço que você se lembre de mim. Que você se lembre de mim. Crawford. O esplendor dela foi roubado pelas mãos daquele selvagem. A justiça deve ser feita. Pearl não iria querer justiça. Pearl iria querer vingança. Sua paixão é bem-vinda, senhorita Thorne. Mas não podemos deixar nossas emoções interromperem as estruturas lícitas da sociedade. Se o fizermos, o inimigo ganha. Acontecerá nas sombras. A senhorita Fry será levada à forca. E acabarei com o seu irmão quando ele vier salvá-la. Creio que deve ser feito. Não corra riscos. Aumente a presença de templários em Londres. Somente nós protegemos esta cidade de luz. Sim, Crawford. Então... entraremos e abandonaremos as sombras juntos. O que temos aqui? Boiler? A intromissão desse tal de Dredge será nossa morte. Ele estava vagabundeando pela central hoje, fazendo muitas perguntas sobre o banco. Se ele descobrir meu plano, você vai perder muito mais do que o seu emprego. Assinado, Plutus. Então esse Plutus é o banqueiro do Starrick? Aposto que o Dredge me levará até ele. Enquanto estiver lá fora, tente não destruir a medicina moderna ou a rede de transportes de Londres. Não me faça rir. Vidas inocentes estão em jogo. Elas dependem desta cidade. Não fui eu que deixei Lucy Thorne sair livre. Erro que pretendo retificar imediatamente. Serve uma chave se você não sabe o que ela abre. Suponho que a senhorita Thorne esteja no mesmo dilema. Henry! Senhor Green, aqui. É isto aqui. Este combina com a caixa da rainha. Está guardada na Torre de Londres. É uma fortaleza. Suponho que você não tenha amigos lá. Um guarda? Se puder encontrá-lo quando estiver lá dentro? Falo com você quando tiver o sudário. Obrigada pela ajuda. Certo, sim. Boa sorte. Ivy? Muitos guardas. Rotas de patrulha previsíveis. Thorne já pode ter entrado. Melhor ficar nas sombras.
O sudário está na arca que essa chave abre. Encontre-o e traga-o para mim. Alto! Escolta das chaves! Ao centro! Quem se aproxima? As chaves! Chaves de quem? Chaves da Rainha Vitória! Passem! Chaves da Rainha Vitória! Tudo bem! Você não está com a guarda real? Há quantos de vocês? Conte-me! Me solta! Isto é traição! Esperem até que eu saia! Vocês pagarão por isso! Não me obrigue a... seus crimes. É uma das amigas do Green, não é? Ainda bem que você veio. A tal da Thorne colocou templários disfarçados de guardas em todo lugar. Acho que posso me passar por um deles por tempo suficiente para deixá-la entrar. Porém, os guardas já conhecem o meu rosto. Precisa lidar com eles primeiro. Me encontre na Torre Branca quando estiver pronta.
Temos um problema. Sim, uma amiga. Ah, que bom. Quem, amiga? Poderia me tirar daqui? Guarda por dentro, quais sabe? Obrigado, é traição. É isso que é. E profanação da capela. A senhorita Thorne me disse para agradecer por não terem me matado imediatamente, descarada. Ela está atrás de um objeto de muito poder. Não podemos deixar que ela o roube. São as joias da coroa? Algo muito mais importante. Devemos detê-la. Ainda tem homens leais a mim. Vou reuni-los.
Tudo para os homens aqui fora. E agora? A senhorita Thorne me quer capturada. Se ela me vir acorrentada, pode baixar a guarda. Pode parecer convincente? Quer dizer, fingir ser minha prisioneira? Daria meu melhor, madame. Se nos aproximar é mentira. Então não vamos nos aproximar. Aposto que não vai gostar do que a senhorita Thorne tem como para se você. Se seu tipo pudesse enfrentar a senhorita Thorne. Sabia que você se revelaria. Seu irmão será o próximo, minha cara. A encontrei vagando dentro dos muros, madame. Achei que gostaria de falar com ela. Bem-vinda, senhorita Fry. Se importa de dizer onde o sudário está? Como desejar. Vou encontrá-lo sem sua ajuda. E então a estrangularei com ele. Fiquem de olho nela. No fim das contas, você me matou. Mas que bem isso trará a você. O sudário não está aqui. Você procurou uma ferramenta de cura para estender seu próprio poder. Não o meu. O nosso. Você tem pouca visão. Você acumularia poder e nunca o usaria, enquanto nós melhoraríamos a condição da humanidade. Espero que você nunca encontre o sudário. Você não tem ideia do que ele realmente pode fazer. Diga-me, então. Não. Preciso soar o alarme. É melhor que você vá para longe antes disso. Vou esperar o quanto eu puder. Pensei! Eu não estou aqui! Estou com ela na minha mira! Vou esmagar como um besouro!